Olá, meu nome é Sidney Neites, que é seu motion designer, motion graphics docente na rede Senac, professor de informática há 20 anos. Pessoal, então seguindo aqui o nosso, o nosso curso de Microsoft Word 2016, o editor de textos da Microsoft, parte de formatação, tá? Então olha só, então depois a gente fazer a formatação básica, aqui nós temos, nós temos mais algumas coisas aqui para saber, né, para aprender do programa, OK? Que vai te ajudar bastante aí nos seus nos seus documentos. Então Pois bem, então nós temos aqui a questão, então, né, quando a gente seleciona, então nós temos aqui a parte superior, que eu já mostrei antes para vocês aqui, alguma coisinha básica, certo? Mas o seguinte, ó, uma coisa que eu acho bastante interessante é o seguinte, ó, quando você seleciona aqui, por exemplo, o título, nós temos então a ferramenta cor de texto aqui, né, e temos o marcador de texto aqui, né, que é essa, para ficar esse fundinho aqui, né, colorido, ok? Então, se eu não quero mais, eu pego no color, beleza? Nós também temos esse recurso aqui, ó, que são estilos de fonte, né? Ó, então são estilos de letra, né? Já com tipo aqui tem degradê, aqui tem uma sombrinha tipo espelhada na frente, né? Aqui é tipo um 3D, ok? 3D, 3D. Se você aumentar mais o zoom, ó, parece que ele tem tipo um chanfro, né? Um efeito de chanfro. Tá vendo? Ó, então são efeitos prontos, né? Aqui, ó. Certo? Eu já não gosto muito desse tipo de recurso aqui, ó, mas às vezes para um textinho, para você fazer um cartaz, alguma coisa mais colorida aqui, ela serve bem. Né? E aqui então nós temos os efeitos, por exemplo, só de, bro... só de borda, né? que é o outline. Está vendo ali ó, que ele vai trocando a cor. Né? Nós temos aqui, por exemplo, só a questão da sombra, então você pode colocar uma sombra e pode determinar a direção que vai ter essa sombra. Se ela é mais opaca, se ela é mais difusa, se ela, ela é direcional para um lado ou para outro. Ou ela pode ser interna, como aqui. ó, O interno ele dá o efeito externo né? e o interno. O interno dá o efeito de chanfro, ok? Ou perspectiva, né? que você, né? você direciona aqui para um lado, ok? E aqui embaixo nós temos as opções de sombra, onde você pode definir a questão de mais transparente, menos transparente, a cor que vai ter essa sombra, por exemplo. Né? Ok, aqui temos alguns os, os presets que é o que nós vimos antes. Então você pode mudar por aqui e definir novamente a cor por aqui, né? Então a questão do blur aqui, a distância que a sombra vai ter em relação à letra, a questão da reflexão. Então tudo isso a gente pode modificar aqui, tá? Nós temos aqui justamente a parte da reflexão, né? Reflection, que é aonde você quer que tenha essa reflexão. Ok, ó para frente, mais para baixo, com mais opacidade ou não. Nós temos aqui a questão do brilho externo, que é diferente da sombra, né? Shadow é sombra, aqui é questão do brilho, ó, tá vendo, ó? Então questão do brilho externo. Nós temos aqui os estilos, tá? Então são os estilos, né? Que ele define, mas às vezes não aparece muito bem. Número de estilos, né? nós temos aqui também a ah, ligaturas e a questão aqui do dos do estilos né default ou individual que tu pode definir aqui que ele vai mudar um pouquinho certo os mais utilizados realmente são esses primeiros aqui tá Eu, geralmente o pessoal usa mais esses efeitos prontos tá pessoal então aqui ó olha só um efeito padrão, mas bem bem suave bem bonito tá Perfeito. Uma outra questão importante aqui que eu considero muito importante com relação ao texto, eu vou selecionar o texto aqui, por exemplo, tá? Aqui, ó, aqui assim nós temos a distância entre as linhas, tá? Então tu pode deixar ele, por exemplo, com mais espaçamento entre as linhas ou não, que é a mesma coisa que você clicar com o botão direito aqui e vir em parágrafo. Vendo aqui, ó, parágrafo. Então aqui nós temos, né, o alinhamento que ele está justificado, que é esse aqui. Né? então nós temos aqui ó especial então eu posso por exemplo aqui é, esse recuo da primeira esse recuo aqui da primeira né se eu pegar aqui por exemplo ó nome um ok pode ver que ele tira automaticamente esse recuo aqui assim como depois de pronto ao invés de fazer aqui pela régua aqui como eu mostrei para você antes você pode vir aqui assim e definir por exemplo não eu quero que tenha por exemplo um recuo na primeira linha de 2 centímetros tá então, todos os parágrafos, se tiver selecionado aqui, todos os parágrafos em todas as páginas que você tiver, ele vai já criar o recuo para dois. Mas eu acho muito mais fácil você selecionar e vir aqui, ó, como eu mostrei na aula anterior aí, tá? Outra questão aqui do parágrafo é justamente isso aqui, ó, Se você não quer que ele tenha, né, o um espaçamento entre as linhas. E aqui, ó, está múltiplo para você colocar simples, né? Então, ele traz para o espaçamento simples, que é o padrão, né, utilizado aí, na formatação de texto, ok? Essa parte aqui já já é a questão de tabela, parte de tabelas. Agora uma outra coisa, uma outra parte importante, interessante que eu acho muito interessante é, por exemplo, o seguinte: digamos que você, vamos fazer uma loucuragem aqui, tá? Eu vou colocar aqui o tamanho, tipo de fonte, vou pegar essa fonte aqui, ok? E vou marcar ela, digamos assim, amarelo. Esse azul tá, não tá legal não, né? Então eu vou deixar aqui, ó, vou deixar assim. Certo? Aí digamos que você tem aqui, ó, eu vou colocar aqui por exemplo, a Word. Eu vou colocar aqui por exemplo, vídeo aulas Neri, tá? Que é as vídeo aulas aqui do meu irmão, o vídeo aulas Neri Neteski. Eu vou aqui vídeo aulas, vídeo aulas Sidney Neitsky, que são as minhas, tá? Então digamos que eu quisesse esse mesmo estilo para cá, então ah, mas que qualquer era a fonte mesmo, qualquer era o tamanho da letra, qualquer se ele tava negrito, ou tava itálico. Então nós temos esse recurso aqui, ó. Format Painter, que é o pincel. Então, ou seja, eu vou copiar a formatação que está aqui. Agora olha só, basta que eu selecione a palavra que eu quero ou as palavras, nesse caso, né? Ó, veja o que que ele fez, ele copiou a formatação, né, daquele recurso para onde eu quero. Ok, eu fiz ao mesmo tempo. Tá, então se você tivesse mais palavras, digamos lá na página X, lá página 50, então você faz a mesma coisa. Você seleciona, pega o pincelzinho aqui, vai lá onde você estava e você seleciona aquela palavra que você quer, ou as palavras, e ele cola a formatação. Bá, que bagunça, professor! Então, beleza. Se eu não quero mais a formatação daqui, eu seleciono. Eu tenho essa ferramenta aqui ó, limpar formatação. Só que esse limpar a formatação ele tira. Toda a formatação, tá vendo aqui ó? Inclusive, por exemplo, aquela parte de, de do tipo de letra do tamanho que eu havia posto antes, tá? Aqui ó, ó, clear all format. Né? Então ele remove a formatação selecionada, tá? Então deixando a fonte normal. Só que veja o que ele não tirou aqui ó, foi a parte de marcador. Esse marcador ele não tira, tá? Então ó, ele tirou a cor, tirou tudo. Então, o ideal é que você faça você dê um Ctrl Z para voltar, o famoso CTRL Z, e ele vai desfazer, certo? Perfeito. Então essa aqui é a parte de formatação avançada, tá? Que é a mesma coisa também que você clicar com o botão direito, você pode vir aqui, ó, e clicar aqui em fonte. Aqui no fonte, essa caixinha do fonte vem das primeiras versões do Word onde nós não tínhamos essas guias aqui, ó. Por exemplo, era só menus, então você precisava entrar no menu formatar, escolher fonte, ele abria essa mesma janelinha. Então, aqui nós temos o tipo de letra, temos o estilo, temos o tamanho da fonte, temos a cor da letra. Né? Nessas abas atuais tem bem mais cores do que vinha. Nós temos aqui, se eu quero, por exemplo, que ele esteja sublinhado, né? aqui eu posso definir, por exemplo, mais sublinhados. Aqui eu posso, aquele underline color, eu posso definir uma cor para o sublinhado. E aqui eu posso marcar esses efeitos. Né? São efeitinhos, olha, tá vendo? Ó? Se eu quero, por exemplo, ele. Né, marcado ou não, certo? E aqui ainda tem o texto effects, texto effects que são justamente esses efeitos, né? Que nós vimos aqui assim nessa ferramenta. Então eu posso escolher um gradiente Will e aqui eu posso configurar as cores, certo? Ó, então eu posso escolher a parte de reflexão, de, de sombra, de brilho, de soft ou até de 3D. Ok, pessoal? Então, aqui são os efeitinhos mesmo, né, do, do nosso Word, os efeitos mais avançados, ok? Então, assim você consegue praticar e entender o funcionamento e assim você consegue aplicar, então, esses recursos no seu texto aí, ok? Então, é isso aí. Até a próxima aula. Grande abraço. Tchau, tchau.